Você não é? Vovô, é. Só tu que gaia, mané. Só tu que gaia. Mas deixa eu, mas... Dá pra você parar esse telefonema não, por favor? Que eu queria conversar com você uma coisa muito séria. Eu estou muito ocupada agora, não tenho que conversar com você em nada. Pode continuar, vamos continuar nosso papo. Uma arma cebosa apareceu aqui atrapalhando. Arma cebosa, me chamou de arma cebosa, mané. Me chamou de arma cebosa, mané. O senhor e sua esposa não tem nada a ver com isso, não. O senhor ia ver aí. Eu quero saber de tu. Papai, Pode continuar. Papai, mané. Papai, mané. Papai, mané. Vixe,